Yo, vocês estão ligados que a loja Style Geek é parceira do canal, né? Depois de ver o vídeo, dá um saque lá na descrição. Agora, vamos pro vídeo. Dói tanto voltar e tentar outra vez, sem ninguém se lembrar. Há tempos me cansei, me entreguei para a dor, pois não quero te perder. Mas toda vez que eu volto, alguém vem a morrer. Você não sabe quantas vezes já fiz isso. Você não sabe quantas vezes retornei. Quantas vezes revi só pra salvar você. Eu tô chorando no seu colo, pois preciso de consolo. Mas não importa o quanto eu choro e tudo ainda parece pouco. Socorro, socorro. O que eu tenho que fazer pra se confiar em mim? Pois eu não aguento mais rever o mesmo fim. Eu voltei tantas vezes que eu não sei mais agir naturalmente. O que ainda quer de mim? O que sem saída não gosto de mim? O que eu tenho que fazer? O que eu preciso mudar? E será que cê não vê que eu só vim para ajudar? Me diz por quê? É tão difícil de entender que eu tô cansado de futebol. E eu vou retornar pro início, mas sem uma parte de mim. Eu tô cansado de voltar, eu não quero mais tentar, porque a morte não me deixa ir. Me desculpa, mas não dá, não posso te ver assim. Isso é só sobre você. Eu fiz tudo isso por ti. Foi por ti, foi por ti. Foi por ti. Porque tudo acabou assim. Por que está acontecendo? Não era isso que eu queria. Tantos corpos e sangue escorrendo. Foi uma chacina na vila. Eu falhei e os vi morrer. Minha culpa, isso não deveria acontecer. Ao entrar na mansão, me deparo com seus corpos. Tudo que fiz foi em vão. E todos aqueles que amei no mundo. Desculpa, mas eu não consigo. Eu me esforço e sempre erro. Me odeio tanto por isso. Não sou salvador, tudo que toco corrói. Não passo de um perdedor.